dia, gente! Tudo bem? Nem vocês viram aí, né? Já iniciei o vídeo aí, né? Aqui preparando o meu cafezinho, já tomei. E também eu acordei logo cedo, tá bom? Aí eu já lavei os dois banheiros, lavei a louça de ontem à noite que eu não tinha lavado. Aí hoje eu vou gravar para vocês, né? Um pouco do meu dia, tá certo? Aí eu vou mostrar aqui a vocês. Ó, gente, tá a hora já. A hora aí, ó. 7h52 da manhã. Aí, né, que não falei pra vocês, já tomei meu cafezinho. Aí tem falar aqui uma coisa pra vocês, gente. Vamos aqui pra sala que eu vou falar pra vocês. Ó, ainda não colocamos as portas dos quartos, porque, gente, nós ainda tá sem o dinheiro, né, de mandar o rapaz colocar as portas. E também as portas veio uma errada. Deixa eu virar aqui a câmera pra me explicar direito a vocês. As duas veio pra abrir pro mesmo lado, gente. Veio uma a fechadura ao contrário. Aí o meu esposo já foi lá aonde nós comprou. E o rapaz vai vir, eu acho que amanhã ou depois, trazer a outra porta e pegar uma dessa. Porque, ó, essa ela tá certa. Uma pra abrir pra lá, né? Pra dentro do quarto. E a outra, que era pro quarto da Yasmin, essa. Onde abre, né, aqui o trinco, era pra ser desse lado, que era pra abrir, pra ficar pra cá, assim, ó, na parede. Porque se botar essa, vai ficar no meio do quarto quando abrir. Aí veio as duas do mesmo lado, ó. Então, vai trocar uma, né? O marido já foi lá, falou com o rapaz, aí ele vai vir pegar e trazer a outra. Aí aqui a minha sala ainda. Deixa o barulho aí, gente, passando o carro. Tá assim, ó, não vejo a hora de colocar as portas, né, para tirar dali, para encostar o sofá para lá e eu arrumar aqui a minha sala. Olha, eu esses dias pintei essas garrafas, ó, todas três de branco. Não sei se vocês lembram que era verde essas três. Aí eu nem gravei, né, pintando, mostrando aí a vocês. Todo mundo também já sabe como é que pinta, né? Só que não foi com a tinta spray, foi com tinta de lata mesmo, né? Pintei com pincel. Aí, gente, eu vou fazer aqui umas decoraçãozinhas, umas mudancinhas aqui e vocês vão me acompanhando. Eu vou tirar esse espelho dessa bandeja. Aí embaixo ela é uma madeirinha que eu vou envernizar e deixar sem o espelho. Ó, ela é essa madeira. Aí pelo lado de dentro, né, que vai ficar pra cá, eu vou passar um verniz pra ela ficar madeirada, né, e o negócio aqui branco. Pra ficar com essas garrafas, né? Ó, com as tampinhas aqui amadeirada. E eu tava pensando de ainda decorar mais ainda essas garrafas. Hoje a zoada aqui na rua tá grande, gente. Tem carro, é moto, ó, barulho. De fazer, né, umas bolinhas nela, outras listrinhas. Eu não sei, mas eu achei elas tão lindas assim, ó, branquinhas. Eu não sei se eu vou fazer, né? Mas se eu for fazer, eu vou mostrar pra vocês. E também, gente. A minha televisão, ela já tinha um defeito, né? Que eu tinha falado pra vocês. Quem me acompanha aí mais tempo sabe que ela ficou assim, ó. Já tá com mais de 2 anos que ela tava com esse defeito. Mas tava boa. Assim, dava pra assistir, né? Só que ela fica assim. Bem no meio, uma parte é mais preta e outra mais clara. E esses dias ela apareceu outra lista, assim, ó. Eu vou ligar aqui pra vocês verem. Que vai ter que comprar é outra, gente, porque essa já tá com bastante anos que nós tem ela, né? Deixa eu só mostrar aqui a vocês como é que tá. Deixa ela ligar ali, ó. Já dá pra aparecer ali, ó. Uma listra ali. Deixa ela clarear mais. E tem hora que essa listra fica doida, fica colorida, fica piscando, fica preta, fica azul, minha gente. Se vocês verem. Olha ali, ó, como é que ela tá, ó. Tá vendo? Deixa eu botar aqui pra ir passando aqui o filme pra ver. Como tá a situação dessa TV, gente? Olha ali como é que tá, ó. Tá vendo? Ó, ela já tava esse problema aqui, ó, tá vendo? Bem aqui no meio, uma parte fica mais escura e outra mais clara. Aí agora apareceu aquela faixa ali, ó. Aí tem hora que ela fica preta no meio, dos lados azul, fica toda colorida que nem um arco-íris. E assim, ó, a lista fica bem, ó, na cara do povo, né?
vai ter que comprar outra, né, gente? Mas é assim mesmo, né? Deus vai abençoar e nós vamos comprar outra em nome de Jesus. Então, também o espelho do meu quarto, gente, do meu quarto não, do banheiro, caiu e quebrou. Esses dias aquela colinha não aguentou, né? Aí ele caiu e quebrou. Aí também eu quero mostrar a vocês que eu vou fazer o meu cantinho do café ali, ó. Tirar essas coisas daqui e vou fazer meu cantinho do café ali. Aí se eu for fazendo, aí eu também quero decorar aqui umas coisinhas, né? Pra colocar ali. E quando eu fizer, eu mostrar a vocês, tá bom? E aquele espelho daquela bandeja, que eu falei pra vocês que eu vou tirar, né? Eu vou colocar lá no banheiro do meu quarto. Porque é ruim ficar sem espelho, gente. Os quartos dos meninos tá ali, a bagunça, que ainda estão dormindo. O meu já, ó. Assim que eu acordo, eu forro logo minha cama. Aqui ainda tá minhas almofadas, gente, que eu só quero colocar elas quando aquelas portas saírem lá da sala. Aí aqui, ó. Ó, caiu o espelho que era aqui, ó. Do tamanho que era essa pedra aqui, ó. Era o espelho que vocês tinham visto, né? Aí ele caiu, que era com aquela fita 3D, mas não aguentou e caiu. E olha que a gente tinha botado bastante. Eu acho que ele era pesado demais, né? Por ser grande, aí não aguentou. Aí eu vou colocar aquele pequenininho. Então, gente, o que eu vou fazendo hoje, eu vou mostrando a vocês, tá bom? Já tirei aqui, ó, o espelho da bandeja. Eu não sei se eu vou envernizar, gente. Eu botei de novo, ó, a taubinha. Mas eu vou deixar assim por enquanto. Eu não vou passar verniz. Deixar assim mesmo. Gente, agora ligaram o som. Quando a gente tá gravando, misericórdia, aparece carro do ovo, carro do bolo. O povo liga som, misericórdia. Vou falar aqui rapidinho. Não sei se vocês dá pra ouvir aí no fundo. É, ó, vou colar. Não, ó, aqui é o espelho, tá, ó. Aí eu vou colocar dessa fita, ó, que foi o que eu tinha colocado no outro e caiu. Aí eu vou colocar aqui quatro pedaços aqui, né, nos quatro. Foca, abençoado. Gente, aí eu vou colar aqui, ó, uns quatro pedaços, né. Como esse é pequenininho, eu acho que ele vai segurar, né, não vai cair. O outro, como era grande, aí não aguentou o peso. Então eu vou colocar aqui, levar lá pro quarto e mostrar pra vocês, viu? Porque esse som, ó, barulho. Aqui, ó, o espelho, né? Espero que ele não caia, né? Coloquei as colinhas e, gente, eu só vou agora voltar depois, porque tá o som ligado, que misericórdia, ó. Dá pra vocês ouvir? Então, quando desligarem aí esse som, eu volto gravando mais alguma coisa pra vocês. Olá, gente! Olha eu de volta. Que nem vocês viram aí, né? Eu gravei um pouco na parte da manhã e não deu pra mim gravar mais, porque eu tive que e no comércio com a minha filha, e nós foi lá que ela foi comprar. João, abaixa aí mais o som da televisão. É, que vai começar as aulas dela, né, e dos meninos. Aí eu fui no comércio comprar tênis pra eles, calça, né, pra voltar às aulas. Aí já cheguei, era mais de 12 horas, aí fiz um almoço bem rapidinho pra nós almoçar. E passei o resto da tarde só descansando. Aí eu já tô preparando aqui a janta da noite, que eu vou mostrar aqui a vocês, tá? Deixa eu virar aqui a câmera. Oh. Já tô fritando aqui empanadinho de frango pros meninos. Aqui é a água do café. E eu tô fazendo aqui uma sopinha só de legumes com macarrão pra mim, ó. Só assim, ó. Tem macarrão, aqueles macarrão, ó, colorido. Macarrão parafuso, ó.
e também cuscuz. Aí depois eu, quando tiver tudo pronto aqui, aí eu mostro a vocês, tá bom? Aí eu vou aqui, ó, mostrar uma coisa aqui. Olha a TV. De manhã eu mostrei pra vocês, né? Que ela fica uma lista preta. Tem hora que some, ó. Agora sumiu. Só tá que já era assim, ó. Que é um lado mais escuro e outro mais claro. Aí quando tá assistindo, aí sempre aparece a lista ali. Preta e fica colorida. Tem hora que some, né, João? Ó, o João, ó. Tá aqui em cima, ó, do sofá. Aí, quando eu fizer aqui o café, aí depois eu volto novamente com vocês, tá bom? Gente, uma coisa que acabou de acontecer. O bujão secou. Nem deu tempo de ferver aqui a água do café. A sopa também, terminar de cozinhar. O cuscuz também. Só deu tempo de assar aqui os empanadinhos. Aí eu já avisei ao meu marido, né, que ele tá no trabalho. Aí ele já ligou para o homem para me vir trazer o gás, né? Aí quando quiser terminar de fazer aqui a janta. Enquanto isso, eu vou lavando aqui uma loucinha que tá suja. Aí depois eu volto. We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't water what doesn't grow. Give up, let it go. But we fell apart just in time. At least it was worth the try. Vocês viram, eu gravei ontem aí pra vocês um pouco do meu dia, da minha noite. E à noite eu não gravei muita assim coisa conversando com vocês por conta que tava tendo uma festa aqui na rua e tava muito barulho. Eu até gravei aí um pouquinho pra vocês mostrando, né, que os meninos também tava lá, os meus filhos, nesse aniversário, que eu até mostrei aí. E o barulho tava muito grande. Aí eu decorei as tampinhas do vidro de biscoito, coloquei papel contact nas tampas, que eu vou mostrar a vocês, tá certo? E dei uma organizada na minha cozinha e mudei o cantinho do café e dei uma decoraçãozinha lá no meu balcão, né? Com outras coisinhas que vocês vão ver, tá bom? E que nem vocês viram, né? Hoje, ontem foi assim um dia, minha gente, que aconteceu muita coisa essa semana. Que nem eu mostrei a vocês, né, que a nossa TV quebrou. Mas nós já tá aqui pesquisando o valor, né, de outra. E, minha gente, não tá barato, não. Uma TV, essa nossa é de 39 polegadas. E tá muito caro, né, mais de R$2.000. É R$2.700, R$2.800. Mas nós tá aqui pesquisando já, né, pra comprar uma.
E que nem vocês viram também, eu mostrei, né, a porta que a gente comprou dos quartos, uma veio a tranca errada, do lado errado, minha gente, mas o rapaz vai vir trocar, né? Estamos só aguardando ele vir. E o espelho do meu banheiro quebrou também. Na hora de fazer o café, o bujão secou, minha gente. Muita coisa aconteceu esses dias. Mas é assim mesmo, né? A prova, quando vem, ela vem assim que nem linguiça, uma atrás da outra, né? Tudo emendada. Mas é assim mesmo, né? Deus proverá tudo na nossa vida. Então, ó, eu vou mostrar a cozinha como ficou para vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? Então, vamos deixar de falação e vamos pro vídeo. Dei uma limpadinha na mesa, coloquei esse paninho e ficou o vaso de flor aqui. Aí, virando pra cá, ó, dei uma limpadinha no meu fogão. Eu esqueci de colocar aqui o paninho no bujão, mas eu dei uma limpadinha nele, ó, tá bem limpinho. Só tem aquela panela ali em cima, que é essa panela da minha sogra pra levar. Aí, aqui na minha pia, ó, como ficou, ó. A janela ali, ó, né, que vai pra lavanderia. Ó, tá limpinho, né? Que já é de manhã. Aí antes de bagunçar, né? Fazer almoço, eu já vim mostrar pra vocês. Coloquei essa plantinha aqui, ó. Já agora de manhã, só pra decorar mesmo. Ela tá até molhada aqui, tá chovendo. Aí aqui em cima tem essa daqui, ó. Que é um cactuzinho. Aqui é hortelã. Que eu coloco na água pra fazer chá e suco de abacaxi com hortelã. E coloquei essa plantinha linda aqui também, minha gente, olha. Aí eu encaixei o vasinho dela dentro desse negocinho aqui. Aí aqui eu deixei esse cestinho, ó, com meus temperinhos, ó. Só que quando eu vou usar a pia, aí eu coloco essa bandeja aqui em cima, que ela é de cipó. E coloquei o óleo dentro dessa garrafa, ó. Ficou mais chique, né, ó? Então, a minha bancada ficou assim. Agora eu vou mostrar aqui do lado do armário. Ó, eu limpei essa parte, essa contorneira aqui, ó. Aí aqui em cima só ficou essas coisinhas aqui que já tinha mesmo, ó. Aí aqui nessa parte do tal micro-ondas, aí eu coloquei aquele pilãozinho ali, que eu não uso ele, que eu ganhei do meu marido, mas eu não uso ele. E ainda tem um pequenininho aqui, ó. Ó. Deve deixar assim, né, ó. Aí eu não uso ele, eu deixo só pra enfeite. Aí deixei só isso aqui no micro-ondas. Olha a hora. 8h26 da manhã. Aí aqui em cima, ó, a bandeja também, que nem vocês viram, que eu tirei o espelho. Aí a taubinha eu não pintei, né? Que eu disse que ia passar verniz. Eu botei esse papel rosa, papel contact. Aí troquei as xicrinhas, que tava as xicrinhas brancas de florzinha, que é igual esse pire aqui, ó, a xicrinha. Aí eu coloquei esse jogo preto. Aí coloquei esse pirinhos aqui com esse vasinho de flor. Aqui eu deixei essa taubinha de bambu com essa bomboniere, né? E aqui, ó, os meus brilhos de biscoito. Que eu cobri as tampinhas dele, né? Que era de inox as tampas. Aí eu cobri com papel preto, ó. E ficaram bom. Ficou aqui aparecendo umas bordinhas, mas tem problema não, né, gente? Ó, ficou assim. Os potes de biscoito. Aí depois, se quiser tirar, né, colocar de outra cor ou pintar, eu não quis pintar porque para tirar a tinta é mais ruim, né? E o papel você só é tirar e colocar outro. Aí aqui ficou esses potes aqui, tu coloco farofa, farinha de trigo, ficou aqui esses aqui, ó. Aí ali em cima, ó, a xicrinha que tava naquele suportezinho, eu coloquei aqui, ó. E aqui tá meus copos e ficou assim aqui, ó. Aí aqui, não, tu disse que ia fazer o cantinho do café, ó. Ficou assim, ó. Eu já deixei aqui a sanduicheira. Aí aqui já é 2 xícaras. A Nescau, leite. Ali naquele vidro é açúcar. Aqui é café solúvel. Aqui é palito. A garrafa de café e a garrafa de chá. E essa plantinha aqui. E o meu filtro. E tem aquelas duas latas ali, ó. Que é daquele leite, né? Nestogênio. Que eu deixei ali que eu depois. É, pra guardar coisas dentro, né? Decorar essa lata, não sei. Então, minha gente, a minha cozinha ficou assim. Espero que vocês tenham gostado. E também, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. É, eu tô vendo aqui, sabe, pesquisando, que eu tô com vontade de comprar aqui um móvel pra minha cozinha. Porque eu quero dar uma mudada aqui.
Não é outro armário, tá, gente? O meu armário, eu amo o meu armário. Essa outro móvel que eu vou vestir esse, como é que fala? Tirar esse daqui, né? E vai ter outro que vai substituir esse aqui, porque esse aqui já tá bem velhinho. Era da minha tia, aí ela deu para minha irmã e a minha irmã me deu. Aí ele já tá, ó, já caiu até os pezinhos, porque ele já tá bem velho, fofo embaixo, né? Soltando aquele negocinho que fica soltando. Aí depois eu vou aproveitar as taubas deles para me fazer outro móvel, né? E eu quero comprar outro. Quando eu comprar, aí vocês vão ver. Ó, ele já tá, ó. Tá vendo aqui? Foi que eu tinha começado a serrar, ó. Que era pra tirar essa parte. Mas eu vou deixar ele por enquanto, tá bom? Ó, ele tá bem velho mesmo. Aí os pezinhos já soltou embaixo. Um dia desci, ele pendeu, quase que o meu filtro ia caindo, né? Aí eu já tirei e deixei assim no chão, porque não tem risco de cair, né? Então é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado, né, aqui desse vídeo. Um beijo enorme no coração de vocês. Ah, deixa eu também mostrar aqui, né, antes de eu terminar. Dei também uma organizada na minha lavanderia, ó. Tirei aquelas bagunças que tava em cima, deixei só aqueles baldes, que é com bagunça também no meu esposo, mas ficou melhor assim, ó. Ó, tá mais sem tá muita bagunça, né? Aí as bagunças que tava nas caixas ali, eu coloquei tudo aqui dentro desse balde, ó. E aqui tá assim, ó. Ó, e roupa suja só tem aquela, glória a Deus. E aqui tá assim, ó. Ó, isso aqui é tudo máscara, gente. Meu esposo comprou logo um monte. Aí eu lavei ontem, ó. Aí tá aqui secando. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo enorme no coração de vocês. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!